Shalom Haverim, Shalom Lekulam, Shabbat Shalom a todos. Eu quero deixar aqui o meu Shabbat Shalom a todo mundo. Esse vídeo vai ser postado no sábado. Eu peguei uma gripe, estou numa gripe terrível. Ontem eu quase não falava, quase não conseguia conversar. Mas hoje eu estou um pouco melhor. Só que se eu começar a falar, minha voz começa a falhar. E eu começo a tossir muito. Então, infelizmente, não poderei gravar o vídeo. O vídeo levaria mais de uma hora para gravar. O vídeo que eu queria trazer hoje era se devemos ou não adorar a Yeshua HaMashiach, né? Ou Jesus. Eu gosto muito do trabalho do Eliyahu Pinho. Eu faço alguns cursos com o Eliyahu e eu gosto muito do trabalho dele. Eu creio que todo mundo que deve conhecer. Se não conhecer hoje, vocês vão conhecer. Eu espero que vocês vejam o vídeo. O Eliyahu fez um vídeo a respeito disso. O vídeo ficou muito bom. Ficou muito bom. Por que ficou muito bom? Porque ele não usou achismo, não usou o que ele acha ou o que ele pensa por uma crença. Ele usou a palavra, a história, a verdade, a luz das escrituras, né? Ele usou várias passagens do Antigo Testamento, dentro do Tanakh, que não é antigo nem novo, da Antiga Aliança, do Tanakh. E usou a Rid Rabashah, né? A Aliança Renovada, mostrando as mesmas palavras que na nossa Bíblia, se você pegar aí na Bíblia grega, né, as Bíblias gregas. Até uma novidade, eu consegui, graças ao Eterno, eu comprei a minha Bíblia israelita. Agora ela já está para chegar, tá? Já está em fase final lá na gráfica. Então, daqui a uns 15 dias, mais ou menos 20 dias no máximo, a minha Bíblia já estará em mãos. Não precisaremos mais usar a Bíblia grega, né? Nada contra a Bíblia grega. Mas é muito melhor você ter o nome original, sem traduções, com comentários, muito legal. E para você que me ouve aí e tiver interesse na Bíblia israelita, na descrição do vídeo tem o link para comprar. E abaixo do link para comprar tem um link para se cadastrar. Então se você comprou a Bíblia, após fazer o pagamento, embaixo tem um outro link, você clica nele para colocar o seu endereço para entrega, tá? E não se esqueça, embora eu não disse isso, a Bíblia israelita agora está com uma versão nova. É uma versão que não traz a Torá em português e em hebraico, é só em português. Porém, está com mais comentários, houve algumas correções de tradução, e as letras são maiores, agora está com letra bem, bem maior, e o preço também está melhor, tá? O preço deu uma baixada, clique no link que vocês vão ver, o preço é incrível, e tem uma super promoção. Comprando a Bíblia israelita, você vai ganhar um livro de estudos, os hebreus remanescentes. Então você vai comprar uma Bíblia por um preço incrível, com os nomes originais, é uma Bíblia completa, tá? De Gênesis a Apocalipse, né? Tá lá, Bereshit, completinha, comentada, com comentários, e vai ganhar um livro de presente. Então, muito bom. Quando chegar o meu livro e a minha Bíblia, eu vou mostrar pra vocês. Mas então, eu já tô ficando sem voz, tá ficando difícil falar já. O Eliyahu fez um estudo muito bom, mostrando se devemos ou não adorar Yeshua. Eu não vou dizer o que, se sim ou não. Eu peço a você que me ouve aqui, que me assiste, veja o vídeo. Vai estar na descrição, vai ser o primeiro link na descrição. Clica lá no link, assista o vídeo. E se quiser, comentem lá ou comentem aqui. Diga que vocês veem pelo canal As Escrituras Sem Fermento, tá bom? Então, o vídeo está lá. O vídeo ficou muito bom, na minha opinião. Por quê? Porque não usou o que ele pensa, e sim o que está na escritura, que está escrito, usando a melhor tradução, a tradução correta, pegando no hebraico, no grego e no português. Então ficou um estudo muito fantástico, muito bom. Então o vídeo vai ficar por aqui, é um vídeo bem rapidinho. Eu estou ficando já sem voz mesmo, já não estou conseguindo falar mais. Não poderia trazer esse estudo, mas eu peço a você que clique no link aí embaixo, veja o vídeo, é um vídeo muito bom, vai esclarecer muito as dúvidas. E lembrando que ninguém aqui está negando a Yeshua HaMashiach como um ungido, o mensageiro do Senhor, né? O mensageiro do Senhor não, o mensageiro de Yahweh, né? Vamos cortar as palavras pagãs. Então, eu quero agradecer a você que já é inscrito aqui no canal. Quem não é inscrito aí, se inscreva-se, deixa o seu like, curte, comenta, compartilha, marque o sininho para não perder novos vídeos. E como eu falei no último vídeo, comente, deixa embaixo, não gostei, gostei, deixa o like, não gostou, deixa o dislike, mas comente, manifeste-se. Então, o vídeo vai ficar por aqui agora, sério. Não deixem de ver o vídeo do Eliyahu, o link está na descrição. O vídeo é incrível, tenho certeza que se você parar e você assistir, você vai gostar e vai te dar uma luz muito grande.
E por que que eu preciso que vocês vejam esse vídeo? Por quê? Porque eu vou trazer um vídeo a respeito de Isaías. Isaías diz assim: adorais somente aquele que fez os céus e a terra. Mas para você ver esse vídeo, para eu poder dar essa explicação, que eu vou gravar na terça, até lá já estarei melhor dessa gripe, se o Eterno se permitir, já estarei melhor. Então eu poderia trazer esse estudo e vocês vão ver. Isaías diz: adorai somente aquele que fez os céus e a terra. E para que eu possa explicar isso, vocês precisam ver esse vídeo do Eliyahu, porque eu creio que Yeshua, a manifestação do Eterno, tá? É, ele não é Deus, mas ele é o ungido do Eterno, é o filho gerado do próprio Eterno, a quem, através de Yeshua, o Eterno fez o céu, a terra e todos, o homem e tudo. Mas para isso você precisa ver o vídeo, porque senão você vai dizer: ah, mas então eu vou ter que adorar Yeshua? Será? Então veja o vídeo, tá muito bom, muito incrível, na descrição. E aí terça-feira eu vou trazer um vídeo aqui onde Isaías diz: adorai somente aquele que fez os céus e a terra. Mas para isso precisa ver o vídeo e saber se devemos ou não adorar a Yeshua HaMashiach. Fiquem na paz, um abraço a todos, Shalom Aleklan, Shalom Haverim, e muita paz, muita luz. E já que a semana vai começar, a gente não vai se ver, Shavua Tov.